Muito bem, voltamos com Folha no Ar, ao vivo aqui pela Folha FM 98,3. Você acompanha no seu rádio, ao vivo também no Face, YouTube, Instagram. Daqui a pouco esse programa é em podcast e logo mais, reprise na Plena TV. Oferecimento de Proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, de Unimed Campos, cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar, 80 anos de tradição em Campos e agora com Plínio Bacelar Vacina, para você se cuidar muito melhor. E o apoio Unicred Norte Lagos, quem conhece, valoriza. No programa de hoje, segunda-feira, dia 6, estamos conversando com o secretário de Ordem Pública de Campos, Sub Jackson, ou Jackson Souza, né? O Sub Jackson. Arnaldo, eu volto com você nesse bloco, por favor. Vamos lá, Nogueira, vamos pegar o gancho das suas últimas colocações no bloco anterior em relação a essa proposta aí de mais de 700 câmeras de monitoramento em Campos. É claro que, até comentaram ali, é claro que a gente não vai dizer, né, Jackson, qual, onde vai estar a câmera, porque o objetivo é justamente o contrário, né? Justamente que a câmera esteja no local e que a pessoa não perceba para que possa elucidar crimes. Mas qual o prazo para isso? Vocês vão abrir licitação, vai ser licitado, já tem esse cronograma de ações, vai cobrir todas as áreas e, como você mesmo disse, vai ser de acordo com a mancha criminal, né? Então você vai atender a demanda de acordo com como precisa, é isso? É isso aí. A gente vai trabalhar em cima da mancha criminal, como eu falei anteriormente, junto com a Polícia Militar, com a Polícia Civil. A intenção é evitar que ocorram os crimes. Caso ocorra, a gente possa elucidar, né, que a gente possa estar acompanhando de perto isso daí. Eu tive um exemplo ali agora, semana que eu fui em Niterói, e lá tinha acabado de acontecer um de lá, e em menos de uma hora, eu já estava com as imagens dos autores do homicídio lá, endereço, enfim, placa da moto que estava na ação. Eu pude perceber, assim, ao vivo e a cores ali da utilização, né, desse centro de monitoramento, negócio bem equipado, pessoas bem treinadas, né, a gente pôde, poxa, e rapidamente elucidar um crime que, se não tivesse as câmeras, iam demorar meses. Se iriam, né, seria da fim ao processo. Mas, assim, cara, a nossa ideia aqui é colocar as câmeras em local estratégico, realmente. Como eu falei aqui, junto com a Mancha Criminal, junto com a Polícia Militar, Polícia Civil. E esse processo começou, a gente tá, como eu falei, esse processo, o nosso prefeito já determinou, né, que vai dar todo o suporte. Aí agora vai seguir os trâmites legais, até que a gente possa poder estar com esse projeto na rua, já andando aí e auxiliando na cidade. Enquanto a partida, a gente vai retomar a área central, que está com monitoramento deficitário, e câmeras estão com defeito, enfim, foram câmeras furtadas. A gente vai retomar agora esse trabalho, por ordem também do nosso prefeito, para deixar o centro da cidade ainda mais seguro, ainda mais ordeiro. A gente deve iniciar agora, semana que vem, agora, nessa manutenção. Até vou passar para o Edivar Júnior, lá do CDL, Carjopa, a SIC, dessa manutenção, dessa nova intenção nossa. A gente está com um centro todo monitorado, porque o centro da cidade ali é onde transita o dinheiro da cidade, o comércio, né, uma área muito importante da nossa cidade. E a gente vai iniciar o trabalho por ali, pela área central, para que possa atender melhor ao produtor, como fala, ao comércio da cidade, aos comerciantes. Então, vai iniciar pelo comércio, pela área central, e vão estender, sim, até o Farol, né, e até Santo Eduardo, para que possamos estar tendo também os produtores rurais, pessoal que está mais distante, que tem mais dificuldade de deslocamento. E a ideia é deixar Campos de maneira geral, bem mais segura, de maneira sem discriminação. De campo, centro, enfim, área
todo mundo vai ser contemplado. E a gente espera fazer um trabalho bem, bem legal, bem profissional, bem ético. E com certeza a ideia, o nosso senhor principal de estudo é deixar a Câmara ainda mais segura. Arnaldo, desculpa, Jackson, me perdoe aqui, deixa eu interromper. Antes da próxima pergunta do Arnaldo, deixa eu posicionar você melhor, de forma que você apareça melhor no vídeo, porque está muito fechado em você, acaba aparecendo só um pedaço da imagem aí. Se puder ou chegar o celular para trás, ou você se afastar um pouco, vai ficar legal. Isso. Acho que agora caiu aí o celular. Vê se você consegue colocar ele na posição bacana aí, para ver se a gente consegue melhorar isso aí. Só para pegar um ângulo melhor aí. Agora sim. Mais para cima um pouco e fica bom. Arnaldo, pode seguir. Tá show, Jackson. Por favor, Arnaldo. Cirque Carjopa, aquela área ali do centro. Eu recordo que no mês passado teve uma reunião realizada entre o Ministério Público, com a participação da Segurança Pública, segurança, Ordem Pública, no caso, Segurança Presente, CDL, a SIC, Câmara Júnior, enfim, falando justamente sobre esses crimes que ocorrem no centro, são esses assaltos que ocorrem, infelizmente, em áreas centrais de todas as cidades, a gente sabe disso, né? Onde está o comércio, onde está o dinheiro circulando, como você falou, e lá foram traçadas algumas metas, algumas estratégias. Um mês depois, o que a gente pode falar que foi tirado dessa reunião e já está em andamento? Na semana seguinte a essa reunião, nós iniciamos uma operação na área central, operação essa denominada Madrugada Integrada, onde eu fui pessoalmente, né, na ação, junto com a Polícia Militar, junto com a Guarda Municipal, onde nós abordávamos ao longo da madrugada aqueles que estavam na área central ali, né, andando, vagando, enfim, aqueles que moram na rua. A gente qualificou a todos, identificou, e esse trabalho ele perdurou, né, por mais um bom tempo. E o resultado desse trabalho é que de lá para cá eu não tenho informações de lojas arrombadas na área central, comércios, né, furtados. Enfim, esse trabalho deu um grande resultado, ao meu ver, né? O foco dele era a madrugada, onde eles estavam se sentindo mais inseguros. E o Coronel Gustavo, que comanda o nosso 8º Batalhão, que teve na reunião também, se prontificou a aumentar o efetivo, né, na madrugada. Assim o fez. O Coronel Gustavo é um parceiro, né, um braço que a gente tem. E, cara, o trabalho, assim, eu acho que essa resposta foi de maneira bem eficiente, eficaz, e foi pronta a resposta. Então, vejo que o CDL, a Carjopa, a SIC, com relação a esse tipo de demanda, eles foram bem atendidos, né? E a gente tem um diálogo muito, muito próximo. A gente sempre toma café, bate papo, faz reuniões na área central ali, e coisas boas ainda estão por vir, porque o diálogo nosso é o nosso ideal, né? A gente prima sempre pelo diálogo. E se eu não estiver ouvindo o meu cliente, como é que eu vou proporcionar para ele um trabalho de qualidade? Então, a gente tem um diálogo muito bom com a SIC, Carjopa e CDL. E a gente está alinhado e caminhando muito próximos aí para poder solucionar os problemas que eles nos apresentam aí. Ô Jackson, deixa eu entrar num tema aqui que é muito caro para todos nós, para toda a população, para as entidades, né, classistas, né, como a CDL, a SIC, Carjopa, você falou, a Associação também de Guarulhos, enfim, que é, e para os historiadores, para todos nós, para o turismo, que é o mercado municipal. Você tem feito lá? Eu vou ao mercado municipal. Você tem ideia, assim? Não sei que vale alguma coisa, para entender que eu gosto, mas não só gosto, falo, mas vou, frequento. Para consumir, e vou à feira também ali do mercado, a peixaria. Tem uma inveja danada da peixaria de Macaé, que era igual a nossa e ficou um modelo hoje e a gente não consegue mudar.
Mas aí é uma ação integrada em todas as secretarias, mas eu quero saber com relação à sua e com relação àquele patrimônio histórico nosso que é o mercado municipal. Com a chegada do novo camelô, né, o novo camelódromo, você tem previsto agora para o meio do ano, conforme o prefeito Vladimir falou, estava previsto para maio, mas aí houve um atraso nas obras e tal. Ontem, para você ter ideia, eu estava lá no mercado. E algumas ações você fez ali. Você retirou um churrasquinho que tinha ali. Aliás, dois churrasquinhos que tinha ali. Um, inclusive com algumas denúncias, o Ministério Público me parece que estava envolvido também. Chegou lá também a determinação, e aí é da própria direção do mercado para retirar aqueles todos farrapados que estão ali em volta da peixaria. Enfim, tem uma série de ações que vocês vêm promovendo ali em conjunto com a direção do mercado municipal. Eu queria que você comentasse sobre elas e sobre novas mudanças que vão acontecer ali, se você já pode antecipar para a gente. Olha, Cláudio, a gente está prestes aí a dar um novo camelô à cidade, e o prefeito tem uma preocupação muito grande com aquela área ali. Ele quer entregar uma área mais bonita, uma área mais acessível, uma área mais, assim, mais salutar à população. Então, é inevitável que esse progresso, essas mudanças, elas venham decair sobre algumas pessoas. A gente teve que retirar, sim, algumas barracas ali que estavam em locais onde eles não tinham a devida liberação para o trabalho, não estavam autorizados. A gente teve que retirar, até porque aquele espaço ele vai passar agora por uma urbanização, a gente vai fazer ali um trabalho de uma grande reforma ali para dar aquela entrada do mercado ali, uma outra visão, mas o melhor, mais bonita, mais nova, né? E o camelô que vai chegar agora é uma obra gigantesca do nosso município. O nosso prefeito, ele faz questão de que isso seja inaugurado de maneira, assim, tudo bem perfeito, tudo bem legal, para poder estar tendo a melhor população. E ali ainda vão acontecer aí algumas pequenas obras para que aquele espaço fique ainda mais bonito, fique ainda mais atrativo à população. Espaço de carga e descarga, de embarque e desembarque. A preocupação do nosso prefeito é muito grande para que tudo seja feito de maneira muito, muito perfeita e que possa estar atendendo melhor a população. Dentro de alguns dias que vai iniciar com aquela obra ali de reforma naquele espaço de passa peixaria ali, para aquele espaço ficar melhor ainda, ficar ainda mais, como eu falei, né, mais bonito, até porque precisa de um entorno legal para o camelô. Então, uma obra como aquela, cara, e um entorno que não está a contento, acaba que vai ser abafado tudo que foi feito de legal, de investimento naquele espaço ali. Se não tiver um entorno legal, ele não vai sobressair. Então, o prefeito pessoalmente esteve lá no local lá, nos deu algumas orientações, e estamos no caminho para que possamos inaugurar o camelô e o entorno também, assim, bem, bem legal, para que possamos atender a melhor população. Desculpa, Arnaldo, perdão. Obrigado. Só para entender, o que nós estamos falando é sobre aquela entrada, porque o mercado ele tem quatro entradas, todas são principais, né? São quatro. É que com a chegada do camelódromo, com a chegada do setor ali de feira, né, de hortifruti, elas foram ficando. Aliás, aquela obra toda do mercado está toda escondida hoje, mas não é o caso agora para discutir. Isso a gente pode fazer um outro programa, em outro dia. Aquele acesso pela Formosa, por exemplo, ao lado da peixaria, vamos lá. O que que vai acontecer de novo ali? Além das retiradas dessas barracas, porque há uma preocupação, o Jackson, e até o Edivar já postou aqui, né, comentava sobre os novos ambulantes que surgiram, né, durante a pandemia, e que ficavam ali na João Pessoa, depois foram transferidos
para a lateral ali do Camelódromo, Barão do Amazonas, né? E dali eles vão para onde, isso a gente vai saber, mas antes, deixa eu ir a essa entrada ali pela Formosa, ao lado da Peixaria, do Mercado Municipal, que é uma das principais, né? Entre as quatro. O que que vai ter de novo ali? Porque a preocupação, como eu dizia, é estacionamento. Nós não temos estacionamento no centro. E a falta de vagas de estacionamento pode fazer com Campos o que aconteceu com Vitória, com tantos outros centros que acabaram se tornando centro antigo, chamado de centro antigo, e surgiram outros centros comerciais, como é o caso citado de Vitória, que surgiu a Reta da Penha, e dali vão embora. O que que vai acontecer de novo ali? Não vai poder mais estacionar carro ali, não vai poder mais estacionar moto, bicicleta. Como é que vai ser? Vai ser feito uma pracinha? O que que vai acontecer ali? Uma pracinha, como você mesmo mencionou, e um espaço de embarque e desembarque, né? Tipo um recuo para embarque e desembarque das pessoas ali que vão ao mercado, que vão ao camelô. Até então, Cláudio, o que eu sei do lado do projeto é que onde funciona hoje o camelô, lá vai ser construído um grande estacionamento na área central ali para o pessoal botar os carros ali, botar as motos ali. Essa é a ideia do nosso prefeito. E a gente está caminhando para isso aí. E nessa parte ali na Formosa, vai ser feita uma pracinha bem legal para as pessoas chegarem, de repente sentar, né? E um recuo para embarque e desembarque das pessoas também. Ah, A sim. ideia é tornar aquele espaço ali um espaço livre, um espaço aberto para que as pessoas possam se locomover, chegar e sair do mercado, entendeu? Mas tem Mas tem dois dois postes ali, postes ali, inclusive inclusive um ao um lado ao do lado outro, do né? outro, né? Bem, bem Bem, bem complicado aquilo complicado ali. aquilo ali. Vai ser Vai ser preciso preciso retirar esses retirar esses postes ali para postes ali fazer para esse fazer recuo, esse não? recuo, não? Com certeza. Com certeza. Bom. Jackson, eu vou voltar rapidamente aqui, porque tem as colocações de Thiago Souza pertinentes aqui. Eu vou voltar rapidamente à questão da câmera de segurança. E se fosse breve, também poderia a gente avançar nessa questão do centro, que tem bastante pergunta. Eu perguntei lá, você falou que vai respeitar os prazos legais, mas tem limite aí, sabe quando que começa, vai ser licitado e quando? E também, vai aproveitar o centro de segurança que já tem, de integração de imagem, ou se vai ser um novo centro integrado? Quando eu falo de trâmites legais, a gente que trabalha no poder público, tudo é muito burocrático, né? E os trâmites legais, a gente tem que obedecer os trâmites legais, vai abrir licitação, tá? Para que a gente possa estar iniciando todo esse processo. Não vai ser um novo CISP, de maneira assim, vai ser um CISP remodelado, né? Vamos colocar assim. Mais moderno, Vai mais aproveitar a câmeras. estrutura que tem ali em cima do Vai, Mieres? vai. Isso. Vai servir naquele mesmo espaço ali, porém, mais equipado, mais moderno, né? Com câmeras de última geração, telas de última geração, tudo para que possamos estar atendendo a demanda, né? E chegando num patamar legal de trabalho, para poder proporcionar à população uma cidade mais segura, mais organizada. Essa é a nossa intenção. Agora, pegando um gancho do que Nogueira estava falando ali, do mercado, abertura do camelódromo, desde Vitor Montalvão, até hoje eu converso com você, quando a gente passa por quem está na postura, eu faço esse questionamento em relação a Barão de Amazonas. Transitar na Barão de Amazonas é uma dificuldade para o pedestre, é uma dificuldade para quem dirige e é muita sorte que a gente não tem acidente ali, né? Porque realmente é bastante complicado passar ali de carro em momento de comércio aberto. Quando a gente tiver o camelódromo aberto, Jacques, dá para a gente falar que vai ter uma solução ali para o trânsito naquela área? Aqueles ambulantes que ficam ali, porque eu sempre falo aqui e reconheço que o trabalho de vocês é um dos mais difíceis. Se a postura atua, e eu não falo isso com você só não, eu falo isso desde que esse programa existe, falava isso com o Vitor também, à época do governo Rafael. Se a postura atua, a crítica porque está atuando e a pessoa precisa trabalhar, está buscando uma forma de ter algum tipo de dinheiro. Se a postura não atua e deixa esses ambulantes irregulares em locais que não pode, vem crítica porque o trânsito fica ruim.
ruim, há uma concorrência desleal com quem paga imposto e quem não paga. Então é um trabalho delicado de vocês, e isso eu sempre falo isso aqui. É, até mesmo quando a gente não está entrevistando vocês, quando a gente está comentando esses assuntos. Mas, enfim, algo tem que ser feito ali. O trânsito, do jeito que está, não tá legal para ninguém. Não está legal para o pedestre, não está legal para quem dirige. O que a gente pode esperar com a abertura do mercado para a solução, ou para uma possível solução para aquela área ali da Barão do Amazonas? Você tocou num assunto agora realmente muito delicado. A gente tem sempre que pode conversa aí o prefeito sobre isso aí. A gente tá na busca de uma solução que vai agradar ambas as partes. A gente sabe que vai causar ranhura, porque como você mesmo falou, ali é um ponto sensível e que ocorre duplas interpretações. Se você está agindo, o cara tá ali trabalhando. Se você não age, pô, você está sendo conivente. Então é complicado. Mas a gente está ainda na caça de uma solução viável ali, plausível. Tem coisas que vão ser que eu não posso revelar aqui agora, porque elas vão acontecer de maneira bem instantânea, bem rápida. Então, assim, o poder público, sensível aos trabalhadores, sensível aos pedestres, sensível ao trânsito, vai tomar-se uma solução para aquilo ali, pode ter sido isso aí, mas nesse primeiro momento agora eu não posso falar sobre isso, porque a gente está ainda em fase final de estudo, para que possamos alocá-los ali para um outro espaço. A intenção até é que a gente possa também, né, junto ao Balcão de Empregos, começar a proporcionar um outro tipo de renda para aquele pessoal ali, tá? Isso é a ideia do prefeito, a nossa ideia também. E já iniciamos esse estudo para alocar as pessoas que ali estão para um outro campo de trabalho. Essa é a nossa intenção principal. Mas, em contrapartida, que tem ideia também de um novo espaço para que eles possam trabalhar, para que eles possam defender o pão de cada dia. Até porque, como você falou, eles são trabalhadores, né? Hoje, a gente entende da necessidade de retirá-los dali, mas é um trabalho que nós também temos sensibilidade, nós estamos num trabalho que é muito sensível, né? E a gente não pode, de maneira assim, não é só chegar e tirar. Né? Vai ter diálogo, vai ter negociação, bate-papo. Nós, o poder público vai estar se impondo sempre, né, para que possamos ordenar a cidade, mas a gente vai tomar decisões em comum acordo para que ninguém venha sair prejudicado. Né? Enfim, cara, a intenção é tornar o espaço ali diferente. Ali vai ainda ocorrer uma obra, ali vai ficar diferente, vai ficar com uma outra visão, e eles fatalmente irão para um outro espaço, ou a gente vai começar a indicar, né, uma outra forma de ganhar por cada dia, tá bom? Já tem esse outro espaço definido? Porque, como eu disse, a gente frequenta ali, há fortes rumores ali de... não é de invadir, mas é uma... Para não ficar, né, sem um lugar definitivo, eles ocuparem ali aquele... atual camelô, né? Aquela atual estrutura. Você está sabendo disso? Tem essa informação? Olha, Cláudio, a gente está debatendo lá com o prefeito e, a princípio, essa possibilidade ela não existe, não, tá? Ele tem outra ideia para aquele espaço lá, como eu falei aqui, lá deve ser uma área legal de estacionamento para a gente colocar lá os carros e as motos nessa área central ali. E a ideia é que eles vão para um outro espaço, tá? Eles vão se alocar para outro espaço. Não para aquele espaço do camelô hoje, não, tá? E para onde? A gente está em fase final de estudo ainda aí para poder divulgar para vocês. Essa eu não posso falar. Beleza, irmão? Eu ia, tipo aquele jogador quando chuta forte pro gol, assim, em direção ao gol, a bola bate no zagueiro ou no atacante, desvia, pega o goleiro no contrapé. Que a Arnaldo já tinha feito a pergunta, eu falei, eu vou pegar no contrapé. Não, mas sem
falando sério, é uma preocupação muito grande, porque ali você tem aqueles trabalhadores, né? E sempre tem, em qualquer lugar tem gente que está na vaga de uma oportunidade, aqueles oportunistas, todo setor tem, todo lugar tem, não é específico de lugar nenhum. Mas assim, há uma preocupação, o próprio Edivar também já colocou aqui, há uma preocupação de realocação desse pessoal. E também, o Jackson, e aí só para fechar esse assunto aqui da minha parte, uma outra preocupação que é no governo Rosinha, foram retirados aqui vários ambulantes da área central. Ela fez naquela época um programa, reacomodou esse pessoal e tal, mas foram retirados aqui pelo Boulevard, por exemplo, calçadão ali era lotado. Então, do tipo assim, temos que ter também uma fiscalização preventiva permanente, tipo quase que fixa em determinados pontos da cidade. Você pensa nisso? Você tem isso já em execução? Vamos lá. Eu quero deixar aqui registrado o meu enorme carinho ali pelos ambulantes. A gente tem uma boa relação. Desde que eu assumi a postura, a gente tomou um café, para poder falar para eles um pouco do que eu queria do trabalho, o que eu achava certo, o que eu achava errado. Enfim, hoje eu passo sempre na área central ali, eu cumprimento a todos eles, dou bom dia, dou boa tarde. Rapaz, é assim, complicado, né? Mas a gente tem um trabalho muito legal ali, muito sensível a todos eles, tá? E dizer para vocês, Cláudio, que a gente tem na área central ali, a gente trabalha diariamente com 6 homens, 6 agentes, né? No calçadão, são 4 agentes de 8 horas da manhã até 18 horas, para poder evitar que os ambulantes estejam no calçadão. A gente hoje tem um trabalho no calçadão, no pedido da CDL, da SIC, da Carjopa. A gente está num trabalho de conscientização, de orientação com relação às bicicletas ali no calçadão. Eles orientam todos os dias para que as pessoas desçam da bicicleta e atravessem empurrando o calçadão para evitar que ocorram acidentes, um atropelamento, algum idoso seja atropelado. Pessoas, né, nós mesmos que pudermos estar ali andando, ele deve ser atropelado por uma bicicleta. E a gente está com um trabalho, o cara na área central ali, muito, como falei, muito sensível a isso tudo aí e com atenção redobrada ao que pode acontecer e sempre com um diálogo próximo com as entidades, que é o mais importante. Então, não é fácil, falo sempre, isso repito, porque as pessoas querem trabalhar, querem ir para a informalidade, né? Porque acho que é o caminho mais fácil. E nós estamos ali nesse combate, estamos ali nesse trabalho de orientação, nesse trabalho de organização da cidade, né? Ali para a área central, para o calçadão ali, a gente está com um trabalho ali, com um projeto junto com o secretarismo, para a gente poder arrumar ali o calçadão, aquelas bicicletas ficam jogadas nos postes ali, a gente vai criar bicicletários, estações de bicicletários, para que as pessoas possam colocar as suas bicicletas, já que é um meio de transporte que a gente usa muito na nossa cidade. Ele vai propor ao pessoal estar colocando num local reservado para aquilo ali, monitorado por câmeras de monitoramento, local seguro. Então, isso para deixar o centro mais arrumado, mais organizado. Até porque minha pasta é de ordenar, é para ordenar a cidade também. Então, cara, a gente está assim, eu falo e repito, ordenar, organizar, não é fácil. As coisas, às vezes, têm que ser impostas e muitas das pessoas não estão preparadas para essa imposição. Mas o prefeito também é muito sensível a isso tudo, é um cara, poxa, muito, muito do povo, e ele se propôs a cuidar das pessoas quando assim, que ele iniciou o trabalho. E você, hoje, vê as pessoas trabalhando de maneira informal, até irregular, na área central, mas ele é onde eles tiram o pão de cada dia. Então, tem que ter uma atenção especial, tem que ter um carinho, uma sensibilidade, tá? Para que ações vão ser tomadas, tem que ser tomadas, mas para que venha ferir o mínimo possível as pessoas. Essa é a nossa intenção principal. Muito bem, Jackson. É um trabalho, assim,
que não é fácil, mas se for pensado com inteligência e com várias cabeças, evidentemente, como o próprio pessoal que está envolvido ali, se consegue solução sim. Tem outros exemplos aí, a gente sabe disso. Nós precisamos fazer um rápido intervalo, mas aí na volta a gente volta com um assunto menos polêmico, para não dizer o contrário. Para não dizer mais polêmico, se fala no som alto da pelinca e toda aquela situação ali na pelinca, mas tem vários bairros já, inclusive próximo ali também, no São Caetano, também tem muita demanda dessas reclamações aí de som alto, de bagunça e desordem aí pela madrugada dentro. Enfim, vários pontos da cidade com esse tipo de situação. E a gente aborda isso com você no próximo bloco, então, Jackson. São 8 horas e 21 minutos em Campos. Você está ouvindo a Folha FM, o Folha no Ar, que tem o oferecimento de Proteus Serviços de Saúde e Medicina Ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015. Unimed Campos, cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar, 80 anos de tradição em Campos e agora com Plínio Bacelar Vacina e ainda Unicred Norte Lagos. Quem conhece, valoriza.